Olá, sexta-feira, 11 de setembro de 2020. Sexta-feira, um dia que dá muita alegria para muita gente. E o Jornal da Lese trazendo essas informações, preparando aí para o final de semana, com informações sobre tudo o que acontece na nossa cidade, no nosso estado. E vamos falar nesta edição sobre as novas alterações em relação à liberação aí dessa retomada, né, de tudo no nosso estado. O governador anunciou ontem várias atividades que já estão sendo liberadas gradativamente. Nós vamos saber mais detalhes sobre isso daqui a pouquinho. E também é o tema da nossa entrevista de hoje. Vamos também falar sobre o Código de Defesa do Consumidor, que completa 30 anos. E também aumenta o número de ocorrências relacionadas a objetos lançados na rede de energia elétrica. Um alerta aí que a gente vai ficar sabendo tudo isso a partir de agora no Jornal da Lese. Fique ligado. E o Jornal da Lese sempre atualizando também a respeito das informações, dos dados da Covid-19. A gente dá um bom dia aí para nossas informantes desses dados. Arícia Menezes, Valquíria Mirão, bom dia para vocês. Tudo bem? Bom dia, Silvia. Bom dia, Valquíria. Muito bem. Arícia, vamos começar contigo, então, falando dos dados de Sergipe. A gente vê, está acompanhando aí você trazendo essa redução mesmo dos dados, né? Graças a Deus, dando aí notícias. Pelo menos a gente vai ficando um pouco mais aliviado, né? Eu espero que hoje também tenha essas notícias. Silvia, a gente está mantendo aí uma estabilidade realmente em todo o estado, né? E a gente vai falar um pouquinho sobre isso na segunda notícia que eu vou dar. Eu vou começar com o boletim da Secretaria Estadual da Saúde, que foi divulgado ontem, que foram registrados 265 novos casos. Tem uma pequena subida, mas acho que ainda dentro do esperado. O número de mortes ainda está um pouco inadequado, porque na verdade a gente gostaria que não tivesse nenhuma morte, mas ontem foi registrada uma morte, além de 12 que estavam em investigação. O total de casos aqui em Sergipe é de 74.386 pessoas que já foram infectadas com a Covid-19. 1.933 mortes, infelizmente. O total em Aracaju é de 33.869 pessoas que já foram infectadas. Curados aqui no estado, nós temos 67.658 pessoas. Internados são 217 pacientes, 100 em leitos da UTI. A UTI pediátrica continua zerada, o que é uma excelente notícia, e 110 pacientes internados em leitos clínicos. A ocupação de leitos na UTI, que normalmente também está muito ligada à questão da abertura do comércio, também está se mantendo com números bem interessantes, Silvia. Na rede pública, está em 41,1% a ocupação da UTI, e na rede privada, 23,1%. O isolamento social deu uma subidinha comparado a ontem, está em 35% aqui em Sergipe, está nessa média de 33%, 35%, 37% aqui no estado. E aí a gente vai vir agora com a notícia que mostra como realmente está recuando a doença aqui no estado. De acordo com o Observatório de Sergipe, fez uma pesquisa com informações atualizadas até o dia 9 de setembro e comprovou realmente esse recuo da doença. Na semana 36, que é de 30 de agosto a 5 de setembro, foram 672 casos, todos concentrados na Grande Aracaju. Nessa semana, o maior número de casos estava na Grande Aracaju. No entanto, se você for avaliar por 100 mil habitantes, a região que tem maior concentração de casos é o Médio Sertão, como a gente já trouxe aqui no Jornal da Lese em outras edições, que são ali aquela região com os municípios de Aquidabã, Cumbi, Feira Nova, Graco Cardoso, Itabi. São 82 casos por 100 mil habitantes. E a região que teve menor incidência de casos é o leste sergipano. Aquela região tem Capela, Carmópolis, Siriri. São 27 casos por 100 mil habitantes. Comparando a semana 34, que é de 16 a 22 de agosto, e a semana 36, que é de 30 de agosto a 5 de setembro, realmente observou-se uma queda, além de casos, uma queda também no número de mortes em todo o território de Sergipe, menos no Médio Sertão. Aquela região está precisando um pouco de atenção ainda, as pessoas precisam tomar mais cuidado, porque ainda é uma região que está sobressaindo negativamente com relação a todo o estado. Internações também houve ou estabilidade
ou uma queda na questão tanto de UTI quanto de enfermarias. E agora a gente vai fugir só um pouquinho dessa questão da pandemia para informar que o INSS vai voltar com os atendimentos presenciais a partir da segunda-feira, dia 14 de setembro. Mas apenas para quem fizer agendamento. Não adianta ir nas agências do INSS para tentar atendimento. Só com agendamento, porque também aí evita aglomeração. Os atendimentos que serão liberados presencialmente são a perícia médica, avaliação social, cumprimento de exigências, justificação administrativa e reabilitação profissional. Para agendar o atendimento, você pode entrar no site www.meu.INSS.gov.br ou ligar no número 135. Daqui a pouco eu volto com mais informações para vocês, tá, Silvia? Obrigada, Arícia. Trazendo aí informações boas, né? Porque a gente vai vendo que as coisas vão retomando aos poucos, esses atendimentos. Lógico que tem a prudência, e a gente vai saber mais sobre isso na nossa entrevista, porque existem avaliações que são feitas para que essas liberações aconteçam, né? Tudo é feito por um estudo para que não haja uma reinfecção. E é isso que a gente não quer, né? Obrigada, então, até já, Arícia. Vamos falar com Valquíria Miron agora, que também traz informações importantes, dados do Brasil e do mundo. Vamos lá, Valquíria. Exatamente, Silvia. Bom dia para você, bom dia, Arícia, bom dia aos telespectadores da TV Alesi, você que acompanha o JA. Eu venho também com um número menor do que o que eu divulguei ontem, né? Olha, o Brasil registrou 922 mortes pela Covid-19 nas últimas 24 horas, de acordo com informações do boletim das 20 horas do consórcio de veículos de imprensa desta quinta-feira. Ontem, quarta-feira, eu divulguei aqui, né, 1.136 casos, ou seja, de ontem para hoje, uma diferença aí de 214 mortes. Como a Arícia falou, a gente espera falar aqui mais no Jornal da Alesi, sim, com menos mortes, com morte nenhuma com relação à Covid. Mas já é uma diferença, né? De ontem para hoje, 214 é uma diferença boa. No total, já são 129.575 vidas perdidas para o coronavírus. Foram registrados também 40.431 novos casos da doença, elevando para 4.239.763 o número de infectados. O governo da Bahia fecha acordo com a Rússia. Isso mesmo, ele fechou um acordo aí com o laboratório russo Gamaleya para começar a testar a vacina contra a Covid-19 no estado, informou a instituição russa em coletiva ontem. As informações sobre o imunizante serão repassadas para a Fundação Tecnológico Bahia Pharma, responsável técnica que ainda precisa submeter o pedido aos órgãos reguladores como a Anvisa. O laboratório russo informou ainda que até amanhã deve anunciar parceria com mais um estado brasileiro que deve adquirir 15 milhões de doses. A instituição espera ter os resultados da fase 3, né, a última, já em outubro, e caso seja aprovado o imunizante, já estaria disponível para os países parceiros em novembro. Cerca de 40 mil voluntários estão sendo testados na fase 3, segundo Gamaleya. 100 milhões de doses estarão disponíveis para a América Latina. Vamos agora com informações do mundo, né, da Covid. Total de infectados, 28.176.532. Novos casos nas últimas 24 horas, 410.207. Número de mortes nas últimas 24 horas, 7.211. Recuperados, 18.996.634. E vamos fechar com uma notícia internacional. A entrada de brasileiros nos Estados Unidos deve ser flexibilizada a partir da próxima semana. O ato administrativo ainda não foi assinado, mas a informação, como mostra o radar econômico, já circula entre as embaixadas do país. Atualmente, há voos diretos feitos apenas por companhias americanas com destino a 15 aeroportos. Os brasileiros que chegam nos Estados Unidos precisam comprovar a necessidade da viagem, fazer uma série de exames de saúde e preencher um questionário relacionado a sintomas da Covid-19. Reino Unido, China e Irã também vão ter a entrada facilitada. As restrições de voos que saem do Brasil foram impostas em 24 de maio. Para fechar essa minha parte aqui, minha primeira parte hoje no Jornal da Alesi, eu quero informar para vocês também,
Silvia, fazer um convite, né, para os telespectadores da TV Alese, que a partir de segunda-feira o Alese Notícias está de volta, 12:30, com a apresentação Valquíria Miron. É lógico, eu aguardo todos vocês. A gente continua aqui e a qualquer momento a gente volta com mais informações, tá bom, Silvia? Muito bem, imperdível, né? Você aí fazendo a sua, o seu marketing também, né? Tem que fazer, né? Boa, né, Silvia? Boa. Muito bem, imperdível. Obrigada. Todos convidados para acompanhar. Muito bem. O Código de Defesa do Consumidor, hoje, dia 11 de setembro, completa 30 anos. É um ganho para todos nós, consumidores, né? A promotora de justiça Elza Missano, da Promotoria de Justiça de Defesa do Consumidor aqui em Sergipe, ela fala então dessas conquistas e também dos avanços ainda necessários. Vamos acompanhar. O Código de Defesa do Consumidor completa 30 anos da sua entrada em vigor. Uma lei que trata das relações consumeristas, proteção integral ao direito do consumidor, dentro da manutenção de um equilíbrio das relações de consumo. A lei, com a sua entrada em vigor até a presente data, são 30 anos de conquistas. Evidentemente que muito ainda temos a galgar para uma maior proteção, para uma maior tutela efetiva do consumidor. Muito embora, grandes conquistas foram realizadas ao longo desses anos. A informação, que consiste na pedra de toque de toda a defesa do consumidor, hoje é extremamente valorizada e reconhecida pelos nossos tribunais. Conquistas ainda maiores. Estamos avançando, como por exemplo, na complementação do que pertine ao superendividamento. Questões relacionadas ainda a prestações de serviços. Nesse processo agora em que estamos vivenciando e que o país inteiro vivenciou, o processo pandêmico pela Covid-19, a Lei de Proteção ao Consumidor foi extremamente importante e eficaz para reger vários e diversos contratos de consumo para que fosse evitada a onerosidade excessiva e quaisquer danos ao consumidor. Parabéns a todos os consumidores. Essa luta é de todos nós. Muito bem, não podemos esquecer aí dos nossos direitos. Temos que lutar sempre por isso, né? E olha, nós vamos a um rápido intervalo e na volta vamos dar mais detalhes sobre as decisões tomadas pelo governo em relação à retomada das atividades presenciais, atividades consideradas especiais. Vamos saber tudo daqui a pouquinho. Até já. Nos hospitais e nas unidades de saúde, existem pessoas precisando de você. Doar sangue é uma prova de amor ao próximo. Procure o Hemose sem medo. Agende seu horário para evitar aglomeração e priorize seu atendimento. O governo de Sergipe tomou medidas para tornar a doação de sangue mais segura ainda, com total higienização dos ambientes. Se você é saudável, doe sangue. Salve vidas. Doe sangue regularmente. Secretaria de Estado da Saúde. Sergipe. Governo do Estado. Quando eu fiquei sabendo que estava com tuberculose, aí quase que eu desmaio. Senti muita tosse, dor de cabeça. A minha família ficou super preocupada. O principal apoio é você estar junto. O médico falou que eu ia fazer um tratamento, e o tratamento durava 6 meses e eu ia ficar bom. Ele seguiu a risca. Se eu estava com ele antes, por que que na hora que ele mais precisou de um apoio, eu iria deixar? Com o apoio de todos, vamos acabar com a tuberculose. Ministério da Saúde. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. O próximo Além da Pauta traz como tema de discussão a retomada do turismo em Sergipe diante deste cenário de pandemia. E no primeiro dia de conversa teremos os convidados Salles Neto, que é secretário estadual de turismo, e também o Alberto Balbino, que é diretor da Associação de Agências de Viagens em Sergipe. Não esqueça, o nosso encontro é terça-feira, às 14h30, ao vivo, aqui na TV Alese. Eu, Sara Medeiros e Kátia Santana, esperamos por você. Até lá! TV Alese, cidadania e informação. Porque assemelha-se à região de Itabaiana.
pelo Pedregulho, né? Vinham tropeiros de lá de Itabaiana, passavam lá, tinha um pé de tamarindo, onde originou-se a cidade, e eles faziam parada ali, abaixo do pé de tamarindo. Por isso, eles passaram a chamar Itabaianinha de Itabaiana. Itabaiana tem uma elevação mais alta de Sergipe, né? Mas Itabaianinha é alta. Tanto é que o apelido de Itabaianinha é Princesa das Montanhas. Estamos de volta e vamos falar aí sobre as mudanças anunciadas em relação à retomada de várias atividades a partir da próxima semana. Desde o dia 8 de setembro, o Comitê Técnico Científico e de Atividades Especiais passou a substituir o Comitê de Retomada Econômica. Ontem houve uma reunião em relação às mudanças necessárias, né, que estão sendo feitas. E o governador Belivaldo Chagas anunciou essas mudanças durante uma entrevista coletiva. Vamos acompanhar. O anúncio foi feito pelo governador Belivaldo Chagas após a reunião do Comitê Técnico Científico de Atividades Especiais, instituído por decreto em substituição ao Comitê Gestor da Retomada Econômica. Vários fatores foram determinantes na nova avaliação. As decisões foram baseadas na análise epidemiológica do Estado, número de óbitos, casos novos, internações. Os números foram altamente positivos, vimos de 7 semanas seguidas de queda, o que permitiu o comitê deliberar uma ampliação bastante importante, bastante relevante, tanto das atividades que estavam na fase verde, quanto das atividades especiais. Nos setores já liberados na fase verde desde o dia 28 de agosto, serão ampliados dias e horários para academias de ginástica. A partir do próximo dia 14, podem abrir todos os dias a qualquer hora e com até 75% da capacidade. Ocupação aumentada para 75% também para templos e atividades religiosas, call centers, shoppings, galerias e centros comerciais. Restaurantes, bares e lanchonetes passam a abrir todos os dias, das 6 às 0 hora, e serão liberados pequenos shows de voz e violão, mas isso só a partir do próximo dia 25. Para uma reivindicação, que a gente pede a compreensão. O pessoal estava pedindo que já a partir de agora a gente liberasse os pequenos shows, tipo show voz e violão. Nós estamos autorizando, o comitê autorizou, mas somente a partir do dia 25. Com observação, nós vamos acompanhar os números, se vai haver crescimento ou não. Se houver crescimento, essa atividade será suspensa, assim como a gente acaba suspendendo outras também. E por que isso? Porque, infelizmente, em relação a bares e restaurantes, nós estamos tendo problemas. No final de semana, em que pese a grande maioria ter atendido, né, ao que está previsto nos protocolos, nós tivemos casos de bares na orla, né, de Aracaju, onde tivemos filas. A rede social está presente aí hoje para nos informar tudo. Filas de pessoas, inclusive sem uso de máscara. Isso não é bom, isso não ajuda. A gente pede mais uma vez a colaboração de alguns poucos proprietários desses estabelecimentos de bares e restaurantes para que não ajam dessa maneira, porque se vocês continuarem agindo assim, vai estar prejudicando os outros que estão fazendo tudo certinho. Sobre as novas liberações, o governador anunciou que a partir do dia 14 retomam as atividades a administração pública com 50% dos servidores, clubes sociais, esportivos e similares que podem abrir de terça a domingo, eventos corporativos com limite de 100 pessoas, eventos drive-in, de acordo com capacidade liberada pelas prefeituras. A partir do próximo dia 21, ficam liberadas formaturas, casamentos e eventos similares, também com até 100 pessoas. Uma nova avaliação para a retomada das atividades escolares e também para a liberação dos eventos de grande porte só será feita no dia 15 de outubro. É um prazo aí, segundo o governador, considerado estratégico para descartar ou não a possibilidade de uma nova onda de infecção aqui no estado. Essas atividades a gente vai segurar um pouco mais para que nas próximas reuniões a gente possa deliberar, né? E aí a gente inclui também a questão extremamente importante, sabemos, mas a questão relacionada ao retorno às aulas. Essa é complexa e a gente vai deixar para que isso aconteça somente a partir do dia 15 de outubro. Acredito sim que, continuando do jeito que está, a partir do dia 15 de outubro a gente volta com as aulas, mas não na sua totalidade.
talvez a partir do terceiro ano do curso médio, por conta do Enem. Mas, enfim, não há nada decidido. Temos protocolos prontos, mas vamos acompanhar os números da pandemia. Por enquanto, só cursos livres ficam liberados com 50% da capacidade. Alunos com menos de 10 anos de idade não podem participar. Até o dia 15 de outubro também permanecem proibidos eventos esportivos e culturais com presença de público, casas noturnas, boates e micaretas. Pois é, a gente quer aprofundar mais sobre esse assunto, né, para saber detalhes mesmo desses critérios adotados sobre essas datas, essas decisões aí de liberação. Vamos conversar agora com o Marcel Rezende, ele inclusive já participou da nossa reportagem, mas a gente quer saber mais detalhes, Marcel. Ele é integrante do Comitê Técnico Científico, Superintendente Especial de Planejamento do Governo e participou aí dessa reunião, Marcel. A gente quer entender melhor como é que funciona essa avaliação, porque existem datas para cada setor, digamos assim, e vocês vão liberando gradativamente, porque existem critérios para isso. A gente queria entender mais sobre isso. Bom dia para você. Bom dia. O comitê faz uma análise bastante ampla da epidemia no estado de Sergipe. Ele analisa um conjunto de indicadores, que são os principais indicadores, que são novos casos, internações, tanto em UTI como enfermaria, na rede privada, na rede SUS, óbitos, a taxa de transmissão. É analisado esse conjunto de indicadores, é analisado, e o comitê, a partir desses dados, ele tem um entendimento do nível de flexibilização que deve ser adotada, né, das atividades econômicas. Como os indicadores estão muito positivos, né, isso é uma característica interessante da epidemia em Sergipe, a gente observou o comportamento em todos os estados do Nordeste. E a nossa epidemia aqui, ela é bastante peculiar, ela tem um formato de um V invertido, ou seja, ela subiu muito rapidamente no mês de junho, final de maio, durante o mês de junho, atingiu um pico e imediatamente ela começou a cair de forma bastante forte. Ao contrário dos outros estados, que essa queda foi muito mais suave. Esses bons números fizeram com que essa abertura, né, que foi anunciada pelo governador ontem, fosse bastante expressiva. Vários setores econômicos, cuja abertura já tinha sido autorizada, foi ampliada e novos setores foram permitidos que funcionassem. Agora, muita gente quer entender, por exemplo, por que a diferença de alguns eventos. Eventos corporativos, por exemplo, são permitidos, logicamente com um limite, né, de pessoas, mas eventos culturais, por exemplo, usar o teatro para fazer um evento cultural, ou cinemas, isso não pode por enquanto, por quê? Veja, a gente tem que entender que é um conjunto de indicadores que você utiliza. Eu falei aqui alguns indicadores da área de saúde, mas são utilizados outros indicadores da área econômica também. Questão de emprego, adaptação a protocolos, a essencialidade daquela atividade econômica, o peso daquela atividade econômica. Esse tipo de discussão de que eu liberei isso e não liberei aquilo, isso sempre vai existir. No caso dos teatros, cinemas, a pessoa pode até utilizar o espaço do teatro para as atividades corporativas. Isso, o aluguel, o uso do espaço pode ser utilizado. A questão dos espetáculos, o comitê entendeu nesse momento que seria interessante melhor abrir na possibilidade de drive-in. Apresentações artísticas mais ampliadas, assim, presença mesmo no espaço do teatro, no espaço do cinema, isso vai ficar para uma próxima etapa, até porque você tem que modular essa abertura. Você não consegue, apesar de algumas coisas serem semelhantes, você não pode abrir tudo de uma vez. É necessário você sacrificar uns setores em relação aos outros, de modo que você possa controlar essa questão de isolamento social, né? Então, é possível que na próxima reunião, a questão dos teatros, cinemas, comece também a serem flexibilizadas. Isso é uma tendência, caso a epidemia continue nessa trajetória de queda
relevante que vem observado aqui no, aqui observando aqui no estado. E o governador deixou bem claro ontem que isso pode ser, pode haver um recuo, né? Porque dependendo da atitude mesmo das pessoas, porque ele falou, inclusive citou a questão dos bares e restaurantes, que houve aí um abuso, um certo abuso, né? Então tudo tem que ser de uma forma muito consciente para que não haja recuo e que não haja essa tal reinfecção, que é o que todos temem, né? Isso, a bandeira, a primeira bandeira de abertura, a bandeira laranja, a primeira fase de abertura, ela foi deflagrada há uns 40 dias. E mesmo com essas sucessivas fases de abertura, nós observamos que a abertura dos bares, restaurantes, shoppings, comércios, isso não impactou, isso não houve uma segunda onda até agora. E nós já passamos por quase 3 ciclos de 14 dias, né? Que 14 dias é o período que a gente faz a avaliação. Mesmo com essa abertura, isso não aconteceu. Isso foi debatido no comitê científico, no comitê técnico científico ontem. Por quê? É muito possível que Sergipe já esteja muito próximo da imunidade comunitária, ou seja, a imunidade de rebanho, né? Os estudos mais recentes indicam que a taxa para você controlar a epidemia talvez seja 20% da população. No gado, por exemplo, nos rebanhos, é por isso que essa expressão vem de imunidade de rebanho, é 60%. Ou seja, se você imunizar 60% dos bois, você consegue imunizar todos, assim, entre grosso modo. Na espécie humana, devido às suas características da gente se trabalha, a gente estuda, a gente se locomove, a gente tem um outro tipo de interação que os animais não têm, esse número pode ser menor. Ou seja, é provável que a nossa contaminação subiu tão rápido no mês de junho, que boa parte das pessoas já estão imunizadas, e por isso que mesmo com essa abertura grande, nós não tenhamos até agora nenhum recrudescimento, nenhuma volta da epidemia, pelo menos até agora, e é isso que a gente torce para que continue. Isso dá uma expectativa positiva em relação às aulas, por exemplo, presenciais, que é algo que tem se discutido muito, inclusive muitos pais estão até temerosos, mas que já se fala, inclusive, em outubro, tomar essa decisão da retomada das aulas presenciais. E também, falando aí para os torcedores que querem ir aos estádios, né, assistir o futebol presencialmente, estão sentindo falta, aí eu queria que você avaliasse se, diante desse quadro aí que está seguindo, se é possível, em outubro, essa decisão também seja aí modificada em relação a isso. Exato. Veja, todos nós queremos voltar à nossa vida normal, né? Ninguém quer ficar permanentemente nessa situação que a gente está. A gente quer viver a nossa vida como a gente sempre viveu. Eu acho que isso está muito próximo de voltar a acontecer. Eu acho que o pior já passou. A gente, lógico, tem que ter responsabilidade. Agora, o grande desafio é essa questão do retorno às aulas. Isso já está sendo estudado, já está sendo trabalhado entre a Superintendência de Planejamento, a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Educação. Nós estamos bastante avançados nessa fase de estudos. É uma situação tabu, próprio os outros estados poucos abriram, né? Só o Amazonas está mais adiantado, um ou outro estado está começando a flexibilizar. Então, se a gente está no tempo certo, a gente está no tempo certo, né? Há muita aflição de vamos voltar ou não vamos voltar, entendeu? Mas esse assunto vai ser enfrentado, o governador já sinalizou em relação a isso, e oportunamente a sociedade vai ser informada de como será essa volta. Isso será discutido, isso é um assunto realmente muito complexo, os pais têm muita preocupação em relação aos seus filhos, às suas crianças, isso é normal, entendeu? E nós vamos trabalhar que o plano contemple toda essa angústia dos pais, a questão da desigualdade, que você não ter a volta às aulas vai acentuar todos esses problemas que foram causados. Estamos estudando, estamos levando em consideração para que essa volta seja com muita responsabilidade, né, que seja bastante segura, que as pessoas, que a gente possa voltar à normalidade plena, com o mínimo de custo possível do ponto de vista da nossa saúde. E você falando aí na questão da saúde, que é primordial, é o pensamento, acho que vocês no comitê avaliam muito isso, a questão das pessoas que têm comorbidades, que têm algum tipo de risco maior,
continua, né? O alerta continua para essas pessoas, independentemente dessas liberações, não é isso, Marcel? Exato. Deu uma travada aqui para mim, eu não sei se eu vi a pergunta toda, mas a questão, essa questão das comorbidades, a questão das pessoas idosas, realmente nós estamos levando em consideração. Tanto é que a administração pública não essencial vai retornar, por exemplo, né, 50% a partir do dia 14, e as pessoas idosas, né, acima de 60 anos, e as pessoas com comorbidade, elas não vão retornar nesse momento. Né? Então, isso é uma preocupação sempre do comitê, que esses grupos de risco sejam preservados o máximo possível. Isso também vai ser levado em consideração na questão da retomada das atividades remanescentes, né? Que isso seja minimizado, já que esse grupo é o grupo mais sensível. Né? A maior parte das mortes, 70% dos óbitos, são pessoas que estão ou idosas, são idosas, né? Ou são do grupo de risco. Isso é uma verdade estatística, isso é uma verdade epidemiológica, e a gente tem que levar isso em consideração, sim. Muito bem, Marcel, obrigada, viu? Dessa vez a gente conseguiu conversar, né? Obrigada pelas informações, dando aí esse reforço em relação a essas informações tão importantes. Todos os sergipanos estão na expectativa, e obrigada, então, até uma próxima oportunidade, ok? Ok, eu que agradeço. Muito bem. Nós vamos a um rápido intervalo. Na volta, nós vamos falar sobre o número de ocorrências envolvendo objetos estranhos que estão aí prejudicando a rede elétrica aqui em Sergipe. Vamos saber mais sobre isso logo após o intervalo. Até já. Na verdade, Tomar do Jeru... os jesuítas, eles vieram da cidade de Tomar, lá em Portugal, que até hoje existe essa cidade. Então, Tomar é uma homenagem a essa cidade de Portugal, porque eles eram de lá. E Jeru é uma palavra indígena que significa boca ou entrada. Então, Tomar do Jeru. A gente meio que associa como cidade indígena, cidade do índio. É mais ou menos assim que a gente associa esse nome. O próximo Além da Pauta traz como tema de discussão a retomada do turismo em Sergipe diante deste cenário de pandemia. E no primeiro dia de conversa teremos os convidados Sales Neto, que é secretário estadual de turismo, e também o Alberto Balbino, que é diretor da Associação de Agências de Viagens em Sergipe. Não esqueça, o nosso encontro é terça-feira, às 14h30, ao vivo, aqui na TV Alese. Eu, Sara Medeiros e Kátia Santana, esperamos por você. Até lá! TV Alese, cidadania e informação. De volta com o Jornal da Alese para falar sobre várias interferências aí na rede de energia elétrica, através de objetos como pipas, né? E também, por incrível que pareça, disparos de arma de fogo. Estamos danificando aí a rede elétrica. Eu quero saber mais sobre isso. Vamos ouvir, então. De janeiro a agosto de 2020, já foram registradas 613 ocorrências de interrupções de energia elétrica em Sergipe. Eu estou aqui com o gerente de operações da Energisa, Tiago Martins, e ele fala um pouco mais para a gente. Esse número aumentou de 2019 para 2020, não é isso, Tiago? Isso, olá. Nós percebemos um aumento de aproximadamente 7% nos casos de terceiros, acidentes, ocorrências envolvendo terceiros com a rede elétrica. Isso chama a nossa atenção, em especial em um ano que nós estamos totalmente atípico, né? Que as pessoas estão em isolamento social, ou seja, com menos circulação, mas mesmo assim aumentou as ocorrências envolvendo terceiros e a rede elétrica. Acidentes envolvendo, né, carros batendo em postes. Isso, a gente percebe, por exemplo, em relação a colisões de poste, esse ano, no período de janeiro a agosto, nós tivemos praticamente a mesma quantidade
aproximadamente 120 ocorrências, que é o mesmo número praticamente do ano passado. Então, assim, mesmo com isolamento, a gente percebe que as ruas estavam mais vazias nesse período, mas a gente teve a mesma quantidade de colisões com poste. A gente sempre teve, né, vários objetos lançados sobre a rede, a gente encontra tênis, correntes, pedaços de ferro, enfim, mas tiro tem chamado muito a nossa atenção. Inclusive, não é a primeira vez, não é esse ano, já tivemos ocorrências no passado com tiro sobre a rede elétrica, mas esse ano nós já encontramos 5 pontos com a rede danificada por tiro elétrico, com os cabos, inclusive a gente tem alguns aqui como evidência sobre tiro que foi feito sobre a rede. Nós tivemos no bairro Industrial, nós tivemos 2 casos no Mosqueiro, nós tivemos mais um caso no Santa Maria e o Impropriá. Então, assim, isso chama muita atenção, porque o tiro, ele é, sobre a rede, ele é uma ação intencional. Então, quem está fazendo isso, sabe o que está fazendo, talvez não saiba o risco que está provocando para si e para a sociedade. Porque o cabo pode se partir naquele momento e cair sobre o chão, às vezes energizado, até que a proteção desligue, né, aquele circuito, e pode trazer risco à vida daquela pessoa mesmo que está provocando ali aquele dano. Ou ele pode ficar por um tempo, dependendo do dano causado, e vir a se romper posteriormente, e causar o mesmo risco, talvez, a outras pessoas. Inclusive, Impropriar já teve morte de uma criança, não é isso, Thiago? Isso, nós tivemos um caso no passado, uma fatalidade muito grande, envolvendo tiro na rede. E além do tiro, a gente tem outras ocorrências envolvendo terceiros sobre a rede. Nós temos o caso de pipa. Esse ano, inclusive, as ocorrências de pipa até agosto já superaram o ano inteiro de 2019. Ou seja, a criançada em casa, soltando pipa na rua. O que a gente entende? Estamos em um período de isolamento social, porém, talvez sem as crianças irem para a escola, estão ficando mais tempo, talvez, na rua, estão soltando mais pipa. Esse ano, nós tivemos 106 casos de ocorrências com pipa na rede, enquanto o ano passado nós tivemos 92 o ano inteiro. Uhum. Então, assim, é um aumento muito expressivo em relação ao ano passado. E é sempre importante chamar o cuidado de toda a sociedade em relação à rede elétrica. A gente sabe que os cabos conduzem a energia, é importante para o conforto, para o desenvolvimento, para o comércio, enfim, todas as áreas hoje utilizam a energia elétrica, só que toda a sociedade precisa ter consciência dos riscos, se manter distantes, não soltar pipa próximo à rede, não interagir com a rede elétrica, porque isso pode causar sérios danos à saúde e à vida das pessoas. Poda de árvores. Em relação à poda de árvores, também é um item muito interessante que ocorre em muitas iterações de poda de árvore. Para você ter ideia, nós temos aproximadamente 2.000 ocorrências envolvendo poda de árvore até hoje. Um número alto, No ano de 2019. Uhum. No ano de 2020. No ano de 2019, nós tivemos em torno de 1.700 ocorrências. Então, a gente percebe que aumentou muito também essa questão de ocorrências com a rede elétrica envolvendo poda de árvore, envolvendo árvore na rede. A gente sabe que tem chovido muito. O ano passado foi um ano muito chuvoso. Esse ano tem sido um ano muito chuvoso. Provavelmente isso tem provocado o crescimento, né, das árvores. E essas árvores têm interagido com a rede elétrica, e isso é um risco também muito grande. E a gente sempre reforça, né, gosta de orientar a população, a responsabilidade. Se a árvore está dentro da sua casa, é sua responsabilidade, a responsabilidade do proprietário, manter a poda para evitar que a árvore, inclusive, mesmo estando dentro da casa, ela saia para fora, na área pública, e invada e acesse até a rede elétrica. E é um risco muito grande, porque encostando a rede elétrica, ela pode trazer, inclusive, uma descarga elétrica para dentro da sua propriedade, para dentro da sua casa, e trazer risco para a sua família. Então, é muito importante a conscientização de manter a poda em dia para evitar que a árvore chegue até a rede elétrica. As pessoas que estão agora assistindo aqui o nosso jornal da TV Alese e quiserem fazer algum tipo de denúncia, como é que é feita, Thiago? Então, nós temos os canais, né, de comunicação com a Energisa. Você pode fazer via o call center no 0800-079-0196, ou pelo GISA, que é o nosso aplicativo, que é simples, é rápido, está na mão de todo mundo hoje, que é o WhatsApp. Então, você pode anotar o número, é 079
98101-0715. Esse é o nosso WhatsApp e ali você pode fazer contato com a Energisa, fazer denúncia, vários outros serviços também, imprimir segunda via de conta, enfim, é um contato rápido e na palma da mão de todo mundo. É bom frisar que nós temos que cuidar da nossa energia elétrica, porque quando falta energia em casa, todo mundo reclama, né, Thiago? É, e o impacto fica para todos, uhum. Né? Às vezes, por causa de uma pipa, nós temos 10 mil, 12 mil clientes chegam a ser interrompidos momentaneamente por causa de uma pipa. E aí a gente tem que correr para poder fazer remanejamento até encontrar aonde está a pipa, por exemplo, para poder retirá-la. E às vezes provocam cabos partidos e o dano pode ser muito grande. Então, assim, o melhor é cuidar, manter a sua prevenção para a saúde, para a segurança e também para minimizar os impactos para a sociedade, que é a falta de energia. Obrigada, Thiago, pelas informações. Ok. Voltamos aos estúdios. Obrigada, Valquíria. A gente vai conversar um pouco mais com Arícia Menezes agora, que ela tem mais informações para a gente. Olá, Arícia, o que é que traz para a gente agora? Olá de novo, Silvia. São informações rapidinhas. Primeiro, para falar que a fiscalização do governo continua em todo o estado. A fiscalização com relação aos empresários, às empresas que estão abertas durante essas fases liberadas do governo. Inclusive, no interior do estado, alguns empresários foram notificados e outros apenas advertidos. O governo também deve publicar na próxima segunda-feira, dia 14, um protocolo específico para a reabertura das áreas comuns dos condomínios. Era uma solicitação de toda a sociedade, inclusive dos próprios condomínios, e agora vai ser serão unificadas essas regras para que todo mundo consiga de uma vez só, de uma forma unificada mesmo, voltar a funcionar as áreas comuns. E eu quero finalizar minha participação falando que em setembro, além do setembro verde, que fala sobre a doação de órgãos, o setembro amarelo, que fala sobre a prevenção ao suicídio, nós temos o setembro azul, que é dedicado à comemoração e visibilidade à comunidade surda. A gente sabe que algumas coisas já foram feitas, como principalmente a língua brasileira de sinais está sendo difundida cada vez mais no Brasil, mas ainda há muito a ser feito para as pessoas surdas que usam a língua brasileira de sinais como sua principal língua. Inclusive, a TV Alese dá um passo à frente, sai realmente na frente das outras televisões aqui do estado, e nós temos a nossa equipe dos nossos intérpretes de Libra, que é a Rosilda Santos, o Edi Carlos Santos e o Genivaldo Oliveira, que está em férias, mas também faz parte da equipe. Então, a eles a gente dedica essa celebração do Setembro Azul e sempre deixando a questão da conscientização de que é importante a gente abrir mais espaço e mais acessibilidade às pessoas surdas, viu, Silvia? Muito bem lembrado, viu? E, inclusive, nós queremos dar os parabéns aí, nossa equipe, porque é um trabalho realmente pioneiro, né, do Jornal da Alese, que faz isso de uma maneira muito legal. Para as pessoas que ouvem normalmente, pode não dar importância, né, mas para aquelas pessoas que precisam entender realmente o que nós estamos aqui conversando, é muito importante esse papel dos intérpretes de Libras. Então, a gente dá um abraço aí para todos eles, através dos nossos, né, que participam do nosso jornal. E obrigada mais uma vez, Arícia, pelas informações. Até amanhã. Bom final de semana. Aliás, né? Até segunda. Eu quero trabalhar amanhã. Eu não vou sair de casa, mas é sexta-feira, Silvia. Tá certo. Bom, então até segunda. Um ótimo final até de semana. Até segunda. Vamos falar com Valquíria Miron. Valquíria. E aí, tem notícias? Quer dizer, está todo mundo querendo trabalhar no sábado. Trabalhar no sábado, né? Boa! Olha, o Supremo Tribunal Federal decidiu ontem, quinta-feira, que partidos políticos terão que repartir recursos de seu fundo eleitoral e seus tempos de rádio e televisão igualmente entre candidatos brancos e negros já nas eleições de 2020, as eleições municipais agora de 2020. A medida foi assinada pelo ministro do Supremo, né, o Ricardo Lewandowski, e a cassação do PSOL, que contestava a decisão anterior do Tribunal Superior Eleitoral, que determinou que tal partilha só teria início a partir do pleito de 2022. Então, será dividido igualmente já a partir das eleições municipais agora em 2020. Uma última informação, a Rio Tour lançou o caderno de encargos da festa de Réveillon Carioca no documento. Está um esqueleto, então, de como será a virada do ano para 2021.
e o mínimo que cada empresa interessada em organizar eventos precisa oferecer. Por causa da pandemia do coronavírus, não haverá shows com a presença de público que serão realizados diretamente dos principais pontos turísticos do Rio, com efeitos especiais, né, na transmissão online. Os fogos não serão mais os protagonistas e o tradicional show pirotécnico nas praias está descartado. Então, está aí uma última informação também aqui no JA, no Jornal da Lese. Eu desejo um bom fim de semana para todos vocês. Lembrando que amanhã tem notícias no Lese Notícia. E segunda-feira, já sabe, tem aí a volta, né, do Lese Notícia na programação da TV Lese, meio-dia e meia, comigo, Valquíria Miró. Meninas, um beijo para vocês. Bom fim de semana. Muito bem. Muito obrigada. E a gente deseja aí que o Lese Notícia seja de novo, né? Esse sucesso que é trazendo essas notícias aí de uma forma mais quente para todos os nossos telespectadores. Obrigada, Valquíria. Bom final de semana para você. Obrigada. Igualmente. E olha, para você também, um ótimo final de semana. A semana passou bem rapidinho, né? Teve um feriado aí logo na segunda-feira. Mas a gente gosta muito de estar aqui e com você, acompanhando a nossa programação. Você pode ver mais sobre o Jornal da Lese e também sobre os outros programas na nossa programação da TV Alese e também nas nossas redes sociais, no Face e no Instagram, pelo @TVAlese5.2. Você também pode acompanhar no Twitter, @TVAlese, e também no nosso canal no YouTube, que está aí bombando, hein? Muitos seguidores. Então a gente gosta muito disso, fica feliz, então, com a sua participação com a gente. Muito obrigada. Um ótimo final de semana, aproveite o final de semana, mas com prudência, hein? Não tá tudo liberado não, vamos com calma, tá bom? Grande abraço, até segunda.